Eu nasci num lugar chamado Mangabeira, que é bem distante, 500 quilômetros de Fortaleza, a 500 quilômetros, né, de Fortaleza. Então, só tinha realmente uma igrejinha, uma pracinha, umas casas, assim. Eu nasci numa vila, praticamente, né? Então, foi um salto muito grande até chegar a Fortaleza. Meu pai teve uma visão ampla, né? Achou que ali ninguém ia chegar a lugar nenhum e nos levou, né, todos da família, para Fortaleza. Dali a gente começou a alçar voos, um para a economia, outros para contabilidade. Tem muita gente, todos formados, graças a Deus, todos muito bem de vida, economistas, né? Mas só eu que abracei a música mesmo. Passei por cavaquinho, passei por violino, cheguei a tocar em orquestra, toquei bandolim também uma época, isso lá no Ceará, no começo mesmo. Então, aí tem uma hora que toquei também guitarra elétrica, né? Acompanhava uns cantores que vinham do Rio de Janeiro para Fortaleza e a gente era requisitado a acompanhar. Então, mas aí chega uma hora que você tem que definir, né, que instrumento você vai realmente tocar, porque se ficar tocando 10, 15, toca bem, tudo bem, mas é bom você definir um para você realmente se debruçar ali e dali você, né, ir embora, porque aí você termina tocando direito, né, porque aí você se dedicando só a um fica mais fácil, né, a sua busca como compositor, inclusive, que era também minha praia, né, e ainda vai ser eternamente, que eu adoro compor.
E então o violão veio assim com uma força muito grande, a partir de 70, né? 1970, que eu me defini realmente e vi ali que era o instrumento da minha vida, né? Da minha música, da minha composição, e para minha carreira.
fui conhecendo, né, outros artistas, muitas pessoas me ouviam lá em Fortaleza e me davam a maior força para ir embora. E eu tinha que sair dali, eu tinha que ir para o Rio de Janeiro, que era o, né, Rio e São Paulo era o eixo que tinha que ser frequentado. Aí eu fui para o Rio, dali comecei a tocar em outros, né, em vários lugares. Aí fui conhecendo as pessoas, né? Toquei muito em sala de concerto, Cecília Meirelles, no Municipal, em São Paulo, e em vários lugares. Toquei muito em bar também, que é um aprendizado ótimo, né? Cheguei a tocar muito na noite no Rio de Janeiro. E até ir para a Europa, né? Que foi. Primeiro para a África, olha que coisa. Primeiro eu fui para Johannesburgo, na África, gravei um disco lá. Depois voltei para o Rio de Janeiro novamente, e dali já fui embora para a Europa, e gravei muito na Alemanha, na Áustria. E a coisa foi tomando rumo que hoje eu estou um pouco assim sem controle, mas eu acho que foi muito positivo e está sendo, e é muito bom a gente fazer o que a gente gosta, né? Thank you.
O instrumento é sempre um mistério, é um milagre, né? Acho que quando ele caiu nas minhas mãos é porque achava que eu poderia desempenhar bem a função, né? O ofício de tocá-lo direito, mas eu acho que você tem que sempre achar que não sabe nada. Está sempre aprendendo, é uma eterna busca, é um eterno aprendiz. Eu sou um eterno aprendiz, né? Eu sempre digo isso nas minhas entrevistas, porque eu adoro aprender e adoro estar sempre. Sempre pesquisando e sempre buscando umas composições que me identificam, ou de outros autores, ou as minhas próprias músicas, porque tem músicas minhas que eu faço que às vezes é melhor outras pessoas tocarem, né? Isso acontece muito, já conheço muitos intérpretes meus assim, que toca até melhor do que eu aquela peça, e de repente eu toco uma outra música que não é minha, de outro autor, que eu acho que fica melhor no meu dedo. Então varia muito, mas normalmente é muito bom você tocar a sua própria obra, a sua própria composição. Quando chega no país estranho, né? E embora a turnê já esteja, né? Já esteja tudo, tá tudo já elaborado, tudo bem organizado, mas você fica muito solitário, né? Nos hotéis, é só esperando a hora de tocar, né? Nos teatros, eu só faço em salas de concerto, né? Minhas turnês
só em salas de concerto muito legais, as salas com acústicas muito lindas, muito boas. Então, mas até chegar ao concerto, você fica no hotel se preparando até chegar o momento de... Mas é muito bom, porque aí você compõe demais, né? Compõe muito e é com aquele clima, né, de outro país, e dá uma saudade da sua terra, do seu Brasil, né? Ali você compõe muito e chega, né, adoidadamente compõe, é, né, uma maravilha. Eu escuto muito até hoje, vou sempre ouvir, porque é importante a gente ouvir e agora é importante também você ter seu estilo, né? Eu escuto de tudo, não só escuto música violonística, né? Eu escuto, né, muita coisa, saxofone, piano, harpa, violinos, né, oboé, adoro. E a gente escuta muito, muita música sinfônica, que ali está muita, né, as harmonias todas, as centradas, né, centralizadas. Eu sou muito, assim, perfeccionista no que eu quero fazer, no que eu me proponho a fazer. Então, quando eu começo a compor uma música, já é mais ou menos uma eterna pesquisa, né? Eu escuto muito para chegar a elaborar uma composição minha, mas lógico, com minha própria temática, né? Com minha própria criatividade, que eu acho que eu nasci para isso.
Eu acho que tocar bem é muito importante, é lógico. Todo mundo está tocando muito bem no Brasil hoje, na China, eu tive agora na Coreia, e tem muitos violinistas competentíssimos, tocando, arrasando. Agora é o seguinte, é o que eu falo sempre, o que fica é a obra. Você pode executar muito bem o instrumento, seja o bandolim, o violino, o piano, sei lá, qualquer instrumento que você se propor a tocar, você tem que realmente tocar, porque hoje em dia não está de brincadeira, tem muita gente tocando bem, mas é o tal lance. Você passa 10 horas por dia fazendo escalas e arpejos e ligados, e você vai dominar o instrumento, é só fazer isso o dia todo. Agora, e daí? Eu pergunto, quando morrer, vai deixar a obra? O importante é a obra, sabe, ficar, porque tocar bem, está todo mundo tocando bem. Eu acho que é importantíssimo as pessoas também se preocuparem em deixar a sua obra, né? Em deixar a sua própria marca, seu estilo, né? Porque às vezes também copiar o que outros compuseram, né? Também não é por aí. Você tem que fazer uma música com estilo diferente, com uma nova cara, com a nova, né, roupagem, uma nova leitura, para que fique a sua história, né? Eu acho que é por aí. E tocar legal sempre é bom. É um prazer muito bom, é sempre maravilhoso você tocar bem seu instrumento que você escolheu, né, na sua vida. Mas é importante também, né, você deixar a sua música. Thank you.
bem, agora eu gostaria de chamar ao palco um amigo querido de longas datas, de estrada também, que é o nosso querido Marcílio Homem. O fato de eu estar tocando hoje ao lado do Nonato Luiz, para mim é motivo de grande alegria, de honra, porque eu sempre fui um fã do Nonato Luiz. Quando o Nonato já tinha o seu primeiro disco, eu estava tocando violão ainda adolescente, ainda aquela coisa, batendo violão, enfim. E eu sempre acompanhei a obra dele. A gente sempre se encontrou algumas vezes em Fortaleza, mas nunca tocando juntos, né? E eu sempre divulguei o trabalho dele, porque eu gosto muito das peças que ele compõe. Então, eu sempre toco uma peça dele nos meus recitais, nos meus shows. E ainda não gravei, mas pretendo gravar e a gente pretende gravar junto. Quem sabe brevemente. Enfim, eu quero falar da alegria de estar tocando ao lado de um violonista, como eu falei no começo, que para mim atualmente é o maior violonista do Brasil, sem dúvida. E com toda essa bagagem, essa experiência de andar o mundo inteiro divulgando o trabalho dele, né? Tocando esse violão maravilhoso, esse violão robusto e forte, como disse o violonista Paulo André, e com essa beleza dessas composições que ele faz, impressionante, que emociona as pessoas, né? E com essa bagagem de 32 discos, imagina como é que eu estou me sentindo aqui, muito bem aqui na TV Câmara, ao lado desse mestre. Thank you.
verdade, Baião Cigano, que é a primeira peça que a gente tocou juntos, né? Essa música do Nonato, essa é uma das que eu toco há muito mais tempo, né? Baião Cigano. Inclusive, eu toco com outros amigos, o Adonis, um amigo da gente, violonista, Zé Adonis. Muito tempo que a gente toca essa música juntos. Thank you.